A Congo Democrático, dezenas de milhares de refugiados do Sudão do Sul continuam a correr ao Congo Kinshasa com o agravamento da situação na região da Guiné Equatorial. A Gâmbia e os gambianos foram às urnas em eleições presidenciais. A África do Sul anuncia mostra que raparigas entre os 15 e os 29 anos representam 74% de todas as novas infecções mundiais. 90% são na África Austral. Mali, antigo capitão do exército Amadou Sanogo, em tribunal, acusado de assassinar 21 soldados após levar a cabo tentativa de golpe em 2012. A Gana prepara-se para eleições gerais a 7 de dezembro. Principais preocupações são o desemprego e a corrupção.